Olá, boa tarde, boa tarde. E aí, vocês estão bem? Tá morrendo de saudade. Armarinho Ivo, como vocês estão todos aí em Recife? Hein? Olha nosso coração aqui palpitando de saudade de todo mundo. Como vocês estão? Vão me falando quem está aí. Hoje nós temos novidades de Páscoa, sempre são ideias muito bem-vindas para que nós possamos alegrar um pouquinho mais nessa Páscoa. Vamos comemorar com as crianças também, fazer aquelas brincadeiras. Não sei se vocês fazem as brincadeiras, se tem crianças, mas vamos embora fazer muita arteirice, fazer nossos coelhinhos. São tantos coelhos que eu estou aqui rodeada deles, viu? Estou esperando vocês, vamos compartilhando essa live. Vamos multiplicar esses coelhinhos por aí, gente. Hoje a Joelita Lopes está com a gente, Olá, Angelita, tudo a bem? Solange, a Oi, Baluarte, Solange. Olá, da Baluarte, tudo bem? a Santo Crochê, Opa, a tudo bem? Sinara, Oi, Sinara, Santo a Crochê, que bom. Lucimar, boa tarde, Lucimara, Lucimar, olá, linda. Marília Casotto e Olha, Marília Casotto, obrigada por ter vindo, a viu? Rosângela. Oi, Rosângela, que bom que vocês estão. Escrevam de onde vocês são. Nós gostamos de estar sentindo assim mais pertinho de vocês, né? E hoje tô falando aqui que nós estamos numa chuvinha, é necessário, né? Nós passamos por uma onda de calor muito grande, mas hoje tá bem fresquinho. Tá combinando aqui até com meus coelhinhos, olha só que fofinhos eles, olha só. Tem diversos modelos e agora eu vou te ensinar uma reciclagem que eu acho muito importante. Quem é que não tem um pote de sorvete em casa? Então, bora lá, vamos fazer esta linda lembrancinha aqui, olha só. Tá? Aproveitando e reciclando os potes. Então, cada dia eu vou estar ensinando uma reciclagem diferente. Uma caixa de leite, um pote, uma lata. Vamos transformar, a natureza agradece, né, gente? Então, vamos lá para os materiais. Nós estamos hoje no Armarinho Ivo e vamos agora mostrar os materiais da Oriental para fazer o coelhinho surpresa. Então vamos lá, olha, nós vamos precisar meias buclês, diversas cores você vai escolher. Eu vou colocar verde, a creme, a branca, a rosa pink, a laranja e vou utilizar a meia com brilho. Quem é que não conhece a meia com brilho? Olha só que linda! Essa aqui é com fio prata, mas tem com fio ouro também. Nós vamos utilizar as lonitas, né? Que elas dão um brilho especial. E assim, sempre tem as sobrinhas que nós vamos estar utilizando. Esses mini pompons, a gravatinha da Oriental, o arame trançado ouro ou prata. E a espuma cilindro, que é para utilizar para fazer os bracinhos, para fazer a cenoura. As linhas mágicas, né? Que nunca faltam, sempre estão presentes. O tubo modelador e os olhos. Ok? Então vamos lá. Começar pelo coelhinho. Quem é que nunca fez um coelho de meia de seda? É muito fácil, muito gostoso de fazer, viu? Vou te apresentar a meia bouclé. Para quem não conhece, é uma meia mais encorpada e nós utilizamos para fazer roupinha, sainha, vestidinho, fuxico, muita coisa. E é legal porque ela é elástica, tem diversas cores, tá? Então, olha, para que você possa fazer um rostinho, eu já te ensinei a fazer rostos maiores utilizando a meia fechada em tubo. Como esse coelho não é tão grande, então eu vou abrir a meia bouclé. Assim, olha, tá? E agora nós vamos fixar a fibra acrílica.
Então, vou pegar aqui a fibra acrílica, faço uma bolinha, posiciono bem no canto da meia e vou posicionando toda essa fibra lá pra dentro. E vamos deixá-la bem redondinha. Então, você vai observando o tamanho, né, que você vai... Que vai combinar aqui com a caixa. Você tanto pode fazer um rosto bem grandão, como um médio, tá? Então, eu vou verificar aqui o meu bracinho. Vou colocar um pouquinho mais. Para você posicionar mais fibra, ou você enche, ou você deixa ela mais folgadinha, que aí... Expande a fibra acrílica, né? Conforme você deixa mais folgadinho. Então, aqui eu coloquei um pouquinho mais. A Ivone... Oi! Desculpa atrapalhar. A Ivone mandou um boa tarde pra gente. A Oriental tá aqui com a gente também. Oba! Que legal, Oriental! E a Lucimar disse que ganhou dinheiro com os coelhinhos e já tem encomendas. Ai, que maravilha! Olha, valeu a pena, viu? O coelhinho no chapéu, ela disse. Ah, o coelhinho no chapéu, que ótimo! Nossa, isso é muito importante, né? A gente saber que as lives, elas vão ultrapassando fronteiras, né? E vão encurtando a nossa distância. Olha só, já tô aqui conversando com o pessoal da Oriental. Beijinho, Cris, Jaque, todo mundo aí. Beijinho pra vocês, viu? E agora nós estamos aqui fazendo o nosso coelho. Espero que eles se multipliquem aí pra todo o Brasil, tá? Agora nós já temos aqui o rosto. Vou pegar a linha mágica, você pode utilizar a linha mágica creme, que também nós temos na cor da meia, né? Segura a pontinha e vou amarrar umas 20 voltas bem firmes, arrebentando. Olha lá, certo? E eu vou deixar uma sobra, que vai ser a franja. Olha só aqui, tá? Deixa eu mostrar o coelho no chapéu, que muita gente não assistiu as lives, né? Então, olha só, pra quem não viu, está aqui. Isso aqui é um chapéu. E ficou muito legal como cesta, tá vendo? Olha. A gente fez live passada, né? Sim. A gente, né? Eu fiquei só gravando. Fica muito legal esse com chapéu, né? Ó, gente, em Recife tem muita cestaria, tem muito chapéu. Pode utilizar essa ideia que vai ser ótimo. E também, lógico, pote de sorvete tem muito. Aquele então, pote de sorvete que geralmente vai ter feijão depois de estar no frio. Sim, nossa. E como, viu? Aqui a gente sempre tem que dar. Eu acho triste quando eu entro, abro o freezer assim, achando que tem um sorvete. Assim, tem e vai ver, feijão. Não é, né? Mas tá ótimo, antes ter o feijão, né? Olha lá, gente, muito fácil fazer bolinha, né? Então, agora vamos lá pra orelha. Então, o arame, nós estamos utilizando o arame trançado. Você pode utilizar o arame prata, a cor que você quiser. E pra você definir o tamanho da orelha, você vai mais ou menos, né, observar o tamanho. Eu acredito que esse maior vai tá ótimo. Então, eu faço simplesmente isso. Pego o arame trançado da Oriental, vou cruzar e vou torcer. E na hora de fechar, tem que fechar bem apertadinho aqui, senão vai abrir, tá? Corta. Não precisa deixar muita sobra de arame. Então, aqui eu já vou até dar uma cortadinha, porque esse arame vai atrapalhar. Pronto. Nós também temos um arame Articlin, que é um pouquinho mais grosso. Então, quando eu faço coelhos maiores, eu utilizo aquele arame, que ele é mais estruturado, tá bom? Tudo bem, gente? Se tiver alguma dúvida, vai falando, porque eu vou estar sempre explicando e às vezes não dá tempo, porque sempre é um trabalho, né, a ser executado em uma hora. Então, vamos abrir aqui, eu quero fazer a orelhinha cor-de-rosa. Continuando aqui, nós vamos posicionar sempre no canto, puxando a meia aqui para baixo,
segurando na parte superior. E agora, amarrar com a linha mágica cor-de-rosa aqui, tá? Ah, vocês viram que eu estou usando uma tiara, né, de coelhinho. Lógico que eu tive que fazer. Depois eu vou dar uma dica de como faz, tá? Apesar que vocês estão sempre observando, né, que nós estamos fazendo alguns vídeos rápidos pelo oriental para que todo mundo possa aprender de uma forma bem dinâmica. E aí eu vou fazer um, tá bom? É, eu já adivinhei mais ou menos como funciona essa tiara, né? Então, aí eu vou dar uma dica, tá? Então, nós vamos agora apertar no meio e já tenho aqui a orelha. Eu acho que eu já fiz outra, viu? Já tenho duas aqui no meu, na minha caixinha, tá vendo? Isso aqui é a minha caixinha aqui, ó. Tô escondendo as partes que eu estou adiantando. Aí, já tá tudo aí. Agora, eu vou fazer a focinha com a meia bucle branca. Sempre vai guardando tudo, porque as sobrinhas, nossa, ajudam, facilitam muito a nossa vida. Tem algum recado aí, Pedrinho? Por enquanto, tá tudo bem, né? Então, para fazer a fuça, você vai observar, vai ver mais ou menos o tamanho. Olha como fica fofinho. É muito macio esses coelhinhos. Não tem quem resista, né? Aí, a fibra acrílica eu vou posicionar aqui. Olha, não vou esticar muito a meia, eu quero deixá-la bem frouxinha, sabe por quê? Porque eu tenho que marcar o meio aqui da fuça, que tá um pouquinho grande, então, vamos tirar. Não precisa colocar muito não, viu? Posiciona aqui. Agora, nós vamos utilizar a linha mágica marrom. Segura a pontinha. Primeiro, você vai amarrar aqui atrás. Agora, você vai calcular mais ou menos aqui o meio. Vai apertar assim, bem no centro. Às vezes, é um pouquinho difícil de achar o centro. Aí, você vem mais pra cá, vai observando até ficar certinho. E amarra com a linha mágica na base, tá bom? Deixa bem firme aí, umas 10 voltinhas, né? E você vai cortar o excesso. Pronto. Cortei aqui o excesso. Agora, vamos fazer o narizinho, porque essa fuça tem aqui um narizinho bem colorido. Então, vou aproveitar essa meia brilho, que eu gosto bastante. E eu posso também utilizar pequenas sobras. E vou pegar essa sobrinha, vou amassar um pouquinho e vou encapar com a meia brilho. Vamos deixar bem... Cheguei! Segura a pontinha e amarra. Tá? Então, vai ficar um narizinho bem interessante, um narizinho luxuoso, hein? Então, agora, nós vamos colar aqui e aqui, tá? Vamos compartilhando essa live, gente, porque tem muita gente que precisa ter um trabalho à parte, né? Uma renda extra. Então, eu tenho certeza que esses coelhinhos vão ajudar. E não só, eu acho que também como um incentivo, né? É muito interessante porque as pessoas também se envolvem, vêem as cores bonitas. É uma excelente terapia para todo mundo. Ensinar as crianças também é muito válido, viu? É uma arte, né? Um entretenimento muito gostoso mesmo. A gente libera a mente, viaja, vai criando. É muito bom. Olha como vai ficar bonitinho, tá? Alguma dúvida? Não, né? Então, agora nós vamos fazer os olhos. Os olhos, você pode tanto usar o olho com furo, tá? Como você pode também colocar o olhinho móvel. Então, vai a gosto e o que você tem em casa. Às vezes, nem sempre você tem todos os materiais, mas vamos aproveitar o que nós temos aí, né? Então, eu posso colar, gente? Eu vou colar tudo aqui
Enquanto isso, vamos ver se tem algum recadinho pra gente. Quem que eu não vi. Ó, entrou umas pessoas novas aqui. Legal! Rose Pereira. Oi, Rose! Ivone Silva, Solange Costureira. Olha! Nídia Araújo. Legal, Nídia. Solange. E a MR Crochê também. MR Crochê, tudo bem? Dani Boa Medeiros. Tarde. Oi, Dani. Elani Barbosa. Elani, que Nicole. Legal, Nicole. E deixa eu ver aqui mais. Thaís Oliveira. Oi, Thaís. Maravilha, viu? Clara Fico Belli. Muito feliz, Clara, que vocês estejam aí assistindo, né? Vamos aí compartilhando. E gostaria de agradecer de coração que vocês estejam acompanhando as lives, né, da Oriental, que sempre se propõe a trazer algo diferente, algo que vai te ajudar, um entretenimento, como eu estava falando, né, que é muito útil aí nesse período em que nós estamos, né? Parece que não tem fim, mas a gente ultrapassa tudo como sempre. A gente tem uma pergunta agora. Pois não. A Balu Arte Atelier perguntou se pode usar cola de silicone. Pode usar sim, viu? Inclusive, eu posso estar utilizando a cola de silicone líquida também. Eu gosto de usar a cola quente, porque é mais rápida aqui. Ela cola quase que imediatamente, né? Numa live, você tem que ter uma certa rapidez até você concretizar a peça. Mas pode utilizar, tá? Principalmente quando eu uso para fazer sainhas, a barrinha, né? Que eu quero assim... É, deixá-la assim um pouquinho mais para cima, às vezes um pouco mais para baixo, e quando eu passo a cola quente, ela cola tão automático que você não consegue mudar o lugar. Então, quando eu faço barras, assim, é bem interessante você usar a cola de silicone líquido, tá bom? Se tiver mais alguma dúvida, vocês vão perguntando, e vamos continuando com os nossos coelhos, porque eu quero te passar várias ideias também, tá bom? Então, vamos lá, gente. Então, agora que eu já vou colando enquanto isso. Eu gosto de posicionar essa fuça não muito para baixo, que fica estranho. Assim, um pouquinho acima do meio, eu acho que fica legal, tá? Então, sempre que você posicionar uma fuça, observe bem, para que fique assim bem engraçadinho e não fique estranho. Para facilitar, eu passo cola quente já aqui em volta, olha. No nariz, aqui... E vou tomar bastante cuidado, logicamente, né? Com o meu dedo. Ei, isso aí se gruda nos dedos. Meu pai do céu. Dá um sustinho. Se dá. Agora eu vou segurar, que aqui o negócio é um pouquinho demorado. Enquanto isso, vamos já colar os olhinhos. Colei os olhinhos aqui, vou dar uma seguradinha ainda, né? Enquanto isso, eu vou explicar como que eu vou colar as orelhas para que ela não desabe, né? Então, o importante é você trabalhar bem com o arame torcidinho, com alicate aqui, cortar o excesso do arame, né? Você viu que eu deixei uma sobrinha da meia, que ela vai se unir à franjinha e vai ficar interessante. E você vai passar cola quente bem aqui. Ao lado dessa primeira franja, assim. E é importante também você abrir a franja, passar uma cola quente aqui no meinho, aqui do ladinho também, porque tudo isso vai ficar unido e com isso a orelha não vai tombar, tá? Então, passa a cola quente aqui, aqui por dentro e aqui por fora também. Então, eu vou fazer isso enquanto vamos aí conversando. Pessoal de Recife, me fala quem que é de Recife aí. Quero saber como está o tempo, se vocês estão fazendo feirinhas de artesanato. Tô com saudade do pessoal do Armarinho Ivo, quem que tá aí? Vamos lá, conversando com a gente, enquanto eu vou colando. Então, estou passando cola quente
A Baluarte. Aham. Nasceu no Recife. Olha! E como que tá o tempo aí no Recife? É, fala pra gente. Olha, Baluarte, que legal que você nasceu em Recife. A Daria Michele da Silva, uh-huh, é do Recife também, também. Ela disse que tá nublado. Ah, tá nublado aqui também, viu? Deu uma amenizada nesse cabelo. É, e me fala, vocês estão fazendo feiras de artesanato? Ainda tem aquela feira maravilhosa aí? Espero que sim. Estou colando as orelhas. Ó, a Victor Glaucia. Aham. Uh-huh. Victor Glaucia disse que tá amando a live. Ai, que bom. E ela disse que hoje ela conseguiu ver a Glaucia Brigido. Ah, legal, viu? A Baluarte disse que choveu muito essa madrugada no Recife. Ah, é? E a Borda Ilustre, ateliê, é do Recife também. Eu acho que a maioria é do Recife aqui. Ah, que legal, que legal, que maravilha. E tá nublado. E... Uhum. A Daria Michele respondeu a sua eu acho que foi a sua pergunta. Ela disse que tem sim. Tem feira. Ah, Feniarte. Ah, tem, que maravilha. Aqui em Fortaleza, a Elisângela disse que em Fortaleza tá fazendo sol. Elisângela, tudo bem? Jura que tá fazendo sol? Aí sempre faz sol, né? Ai, que saudade do sol, já tô com saudade do sol. E a Baluarte disse que esse vídeo deixou ela muito feliz nessa tarde. Ai, que bom que você ficou feliz, a gente também. A Solange tá aqui, ela disse que aqui, que lá em São Paulo, no caso, tá um sol bem bom. Ai, que beleza que tá sol aí, hein? É, São Paulo é difícil ter sol, né? Puxa, geralmente é bem nublado lá. É. Né? Só que as chuvas, né, que tem tido lá em São Paulo são bem fortes à tarde, né? Então, isso preocupa, né? Chove quase sempre, né? É, que eu saiba assim, a gente fica preocupado, né, com as pessoas, né? Mais um beijão aí pra você, sou. Victor Glaucia, de BH, solzão. Oh, que beleza. Lembra que você falou pra mim que estava criando alguma coisa pra Dia das Mães? Tô curiosa. Em breve serão as peças de Dia das Mães, né? Por enquanto, muito coelho ainda, hein, gente? Maratona de Páscoa. Hoje à tarde, às 5 da tarde, eu tenho um encontro muito especial com você. Oriental meia de seda, hein? Olha só! Vamos estar lá, fazendo variedades, encontrando com o povo. Vai ser muito legal. E amanhã temos duas lives também de Páscoa. Semana que vem mais alguma também, viu? Aí, esgotamos Páscoa e vamos para Dia das Mães. Pronto, ó, gente, que fofo, né? Agora vamos pro bracinho? Lembra que eu falei pra vocês que eu uso? Pega essa espuma aqui pra mim, isso. Essa espuma de cilindro, eu tô usando a de 20 milímetros. Mas se você tá fazendo um coelhinho menor, você vai usar o de 15. E se você estiver fazendo um maior, vai usar o de 30. Aqui, no caso, o de 20 vai dar certo, tá? E aqui eu vou cortar do tamanho desejado, você vai medir ali no seu pote de sorvete e ver qual a medida melhor. Porque você pode tanto fazer na lateral, ó. Você pode fazer assim, olha. Como você pode fazer assim, tá? Eu vou fazer assim, porque vai ficar legal, vai ficar igual essa daqui. Mas eu posso fazer assim também, que vai ficar muito fofo, a criançada vai adorar. Vou cortar mais ou menos desse tamanho, só pra vocês terem uma ideia da medida, né? 20 centímetros, tá ótimo. Corta. E agora eu vou pegar meia buclê, você vai escolher aí uma cor que seja legal, né? E agora nós vamos posicionar aqui, olha. Eu gosto de deixar um arame aqui por dentro, porque pode ser que eu queira dar uma modelada nela. Como pode ser que você não queira, né? Aqui, por exemplo, ela já tá modelada, então, eu nem preciso posicionar. Mas, se de repente a sua espuma estiver muito reta, assim, você quiser modelar, é só colocar um arame aqui por dentro. Pode ser o arame articlinho, o arame de base, qualquer um, tá? Aqui, no caso, o meu já tá bem assim, então, não vou precisar. Posiciono aqui, agora eu vou posicionar bem no centro e vou passando cola quente, ó. Vou passando cola até terminar. Então, olha aqui, vou fazer até de uma parte, metade pra cá,
Você viu que o meu arame tá até aqui dentro, né? Eu coloquei um pedacinho do meio só. Não precisei colocar desde o início, porque o centro que é importante estar modelado, né? Então, eu vou passando aqui uma cola, olha. Não tem problema que a espuma cilindro vai derreter, porque a meia de seda vai cobrir tudo. Então, eu passei a cola lá dentro e vou segurando e apertando assim. Tá? Então, agora eu vou até o final colando aqui a manguinha. Oh. A Vitor Glaucia disse que teve uns probleminhas resolvidos. Sim. E sábado ela gravou o vídeo pra senhora. Ah, é verdade. Tá bom, minha flor, não tem pressa, viu? A Balu Arte também perguntou se o focinho serve para usar em urso. Serve, fica lindo, fica muito bonitinho para urso. Eu fiquei até imaginando um desses coelhinhos, só que em vez de coelho, um pato, talvez, sabe? É. Não sei, imaginei. Olha, um patinho assim, dá pra na fazer água, tanto, sabe? Né? Dá para fazer todas as ideias que você imaginar, dá para fazer, né? Daí imaginei o focinho, tipo, como isso aqui, sim, sabe? Sim. Que aí ficaria mais assim, né? Talvez com fibra dentro. Ficaria legal, né? Ó, gente, aqui eu já colei aqui, tá? E agora eu vou amarrar com a linha mágica um pouquinho antes do término dessa espuma, tá? Então, tem que ser na cor da meia pra não aparecer. Então, eu vejo aqui que terminou aqui a espuma. Eu amarro com a linha mágica umas 10 voltinhas, ó, é suficiente. Que ela vai grudar bem. E agora eu vou cortar deixando uma sobrinha. Pronto, tá? Não tem mistério. Agora, para você encapar um pote, eu trabalhei, como esse pote é bem largo, eu trabalhei com a meia brilho, porque ela é bem mais larga. Então, eu consegui vestir, colei com a cola quente aqui, tá? E colei aqui no fundo também. E ficou bem mais bonito. Ficou legal, né? Porque ele ficou, deu um charme, né? Então, agora, depois eu vou colocar aqui também um pedaço da meia para não ficar aparecendo aqui embaixo. Acabamento é tudo, né? Vocês já conhecem as lonitas, né? Que tem nas lojas aí, várias lojas. Então, olha cada estampa linda. Eu já cortei aqui a lonita. E eu vou posicionar essa lonita e vou colar aqui, olha. Então, a beirada todinha do meu pote, eu vou colocar a lonita, tá? Então, a lonita você vai encontrar aí na loja do Armarinho Ivo. Tem todos os materiais, viu? Então, agora eu vou colando aqui na beiradinha. E depois, esse pote, você vai guardar... Para as crianças, né? Pode estar colocando tanta coisa dentro. Eu cortei mais ou menos com uns 2 centímetros, viu? Sempre corto com uma tesoura que não seja de meia de seda, pra não perder o corte. Ó, tá? Já deu um toque legal. Então, aqui já tô com o bracinho, olha. Ele tá com o araminho, então ele ficou bem modelado, tá? Então, agora vamos fazer as patinhas. Então, as patinhas eu vou utilizar a meia bucle creme. Pode ser creme, pode ser branca, amarela. Todas as cores ficam muito lindinhas. Então, a parte que tá aberta. A Cristina Silva mandou um boa tarde. Oi, gente. Cristina. Boa tarde. Tudo bem? De onde você é? Chegou agora?
Se você chegou atrasada, nós estamos fazendo essa coelhinha aqui, olha, reciclando o pote de sorvete, viu? Então, ela tá bem engraçadinha, dá pra colocar um monte de chocolate aí, fazer a festa com a garotada. Lembrando também que, olha, com as lonitas eu trouxe algumas ideias, olha que graça que ficou essa caixinha aqui, forrada de lonita. Aí eu coloquei uma coelhinha muito fofinha aqui, olha que coisinha mais linda, né? Essa você pode aplicar nos laços, que fica lindo para as criancinhas também, tá? Outra ideia que você pode estar utilizando também, olha, forrando as caixinhas de leite, olha só que fofa, né? Então, essa caixinha de leite nem parece, parece um baúzinho, né? Ficou muito bonito. A Cristina Silva, ela disse que é de Jaboatão. Ah, onde fica? Jaboatão, Guararapes, é, fica lá em Recife mesmo. Recife também? É. Que legal, beijinho aí pro pessoal todo. E o tempo lá, tá nublado também? Aí, vamos ver, pode ser que esteja nublado, porque falaram que Recife tá, né? Ah, não, é que aqui é dispersado, né? Aqui é. Em Floripa, né? A gente mora 40 quilômetros do centro e lá no centro não tá chovendo, por exemplo. É mesmo, pode ser que seja diferente. Eu acho que vai estar calor. Vamos ver o que ela vai falar. Calor ou frio? Conta pra gente aí. Artes da Fada entrou também. Estrelinha Olá. Preciosa. Ah, Leandra Macedo. Cada nome lindo. Você deve ser muito preciosa. Iramai Maria. Oi, Iramai, tudo bem? Que ótimo ter vocês, viu? É isso, tem bastante gente nova. Legal, aqui. Viu? Que ótimo ter vocês. Olha, não se esqueçam que nós estamos fazendo muitas lives maratonas de Páscoa. Então, vocês têm que nos seguir, viu? Então, vamos lá para as nossas redes sociais, porque hoje você vai estar presente na live das 5 horas, né? Oriental Meia de Cedo, olha aqui. Facebook, tem a Magda também para você me seguir. Tem o Instagram. Então, Oriental Meia de Cedo é hoje, hein? 5 da tarde. Vamos que vamos. Vocês querem ver coelhinhos, coisas mais fofas? Olha aí, cada coisinha linda. Coelhinha vermelha? Olha só que coelhinha vermelha. Na caixa de leite e na bolinha de isopor. Eu gosto da bailarina lá em cima. Ah, bailarina. Mostra a bailarina. Olha a bailarina lá. Muito fofo. Fofinha, né? E essa daqui tá na lata. Olha que lindo que ficou. Essa também é na latinha menor. Coelho da lata. É. E aquele que você gostou mais? É o Chiquinho. O Chicão, né? Chicão. É o Chicão. Chicão. É o Chicão e a Chicona. Chicão e a Estão aqui. E ainda coloquei Chiquinho. Um baby. O Chiquinho. É, coloquei Chicão, um Chiquinho aqui de fuxico. Ele é todo de fuxico e de tecido. Sempre com ideias diferentes, né? Então, vamos fazer a patinha? Vamos lá. Para fazer a patinha, eu vou posicionar a fibra acrílica também aqui na meia bucle. Eu tô usando a creme, você pode utilizar amarelo, rosa, branco, salmão, fica muito bonito também. Vai fazer uma bolinha. E agora, deixa eu ver os tamanhos que eu já fiz aqui. Olha, eu já tenho dois maiores, que é pra colocar bem aqui na frente, o pé. E a mãozinha que vai aqui, deixa eu ver se tá mais ou menos... Sabe como que eu vejo se tá mais ou menos o mesmo tamanho? Eu sempre coloco um pouquinho maior que do que tá pronto. Então, olha, eu vejo assim... Mais ou menos eu calculo que assim vai dar, tá? Então, agora eu vou amarrar com a linha mágica marrom. Cadê que ela tava aqui? É marrom? É. Marrom ou preto? Deixa eu ver se tá aqui. O gnomo pegou. Hã? O gnomo pegou. É, o gnomo pegou. Ô, gnomo, faz favor de devolver minha linha mágica. Ele sumiu mesmo, hein? Não, agora eu vou pegar na minha caixinha de linha mágica, tá? Ah, ali, ó. Aqui, que danado, olha apareceu, só. Apareceu, apareceu. Ela tava junto com a Lonita, ela foi de brinde com a Lonita.
Então, eu peguei aqui a linha mágica, pode ser preta também, viu, gente? Porque é importante aparecer, tá? Então, eu amarro aqui na base. Agora, eu não vou fazer bem no meio, eu vou dividir isso e vai ter duas. Então, eu seguro aqui com a unha. Aperto, volto pra base. Aperto um pouquinho e volto pra base umas 10 voltinhas. Ó, ficou um pouquinho menor, tá? Mas aí, olha, a gente sempre dá um jeito. Abre um pouquinho a meia. Sempre dá um jeitinho. Sempre dá um jeitinho. Nossa, né, gente? É o jeitinho brasileiro de ser. É, tem que dar um jeito, né? A gente aqui... Ó lá, ficou ótimo, viu? Ainda mais com a meia de seda, que ela dá uma esticadinha, né? Então, vamos lá. Continuando. Vou pegar aqui, vou colar bem assim, olha. Então, eu vou passar uma cola na espuma cilindro aqui. Ela vai dar uma desbastada, vai derreter, mas não tem problema. Já vou colando. Agora, eu vou colar o outro lado. Ó, gente, só segurar, tá? Ah, aqui, ó. A Vitor Gláucia disse que em BH está um sol de rachar. Olha! A Baluarte diz que no Recife, mesmo com chuva, o calor continua forte. Continua. A Lucimar de Uberlândia diz que faz sol. A Vitor Glaucia pediu pra ensinar a coelhinha vermelha também. Ah, tá bom! A Cristina Silva diz que o tempo tá nublado, mas agora o sol apareceu. Ah, que bom, viu? É importante que vocês estão aí vendo essa live, né? Acompanhando e aprendendo. Adora a Eva Biscuit. Olha. Ela falou que no Recife, mesmo com chuva, ainda tá calor. Calor. Só graça. E a Ivone Gevais perguntou se as orelhas da tiara foram feitas com meia de elonita. Ah, com então. Com meia elonita. Foi meia bucle, dona Ivone. Eu vou dar uma dica sobre ela, tá? No final da aula eu vou dar uma dica. A Estrelinha Preciosa diz que em Olinda o clima está agradável. Ah, onde fica legal. Olinda mesmo? Fica lá também, Recife. Recife? Eu fica. Tenho um amigo que é de Olinda. Muito bom, viu? Ó, gente, o que vocês estão achando? Tá ficando bonitinho? Eu não tô vendo aí, hein? Mas eu acredito que sim. Posso colar? Vou virar pra mim. Deixa eu já colar os pés. É um pé bem grandão, viu? Segurar esse pé. Deixa eu pegar mais cola. Quer que eu pegue? Vê se tá aqui nos meus potes aqui. Não, aqui não. Tá, então deixa eu pegar no armário. Usa muita cola. A Lucimar disse que tá show. Tá, né, Lucimar? Você já fez esse? A Balu Arts tem uma estratégia. Ela disse que tá printando direto a tela. Ah! É uma boa. É primeira uma boa vez que mesmo. A gente escuta isso. Ah, legal, viu? Printem a tela. Printem a tela e também se inscrevam no canal, né? Porque lá você pode estar vendo todas as lives, viu? E tem os vídeos curtos também, né? Também tem os vídeos curtos. Tem que segurar um pouquinho aqui pra colar bem. Pronto. Colou o pejão. Agora, nós vamos fazer uma cenoura. Vou fazer uma cenoura aqui que vai ficar bem legal, porque você pode estar decorando
a caixa com a cenoura. Olha, já tem a meia laranja, pode ser lisa também, viu? Você pode trabalhar com espuma de 20, pode trabalhar com espuma de 30. Vou fazer aqui na espuma de 30 maior, pra ficar um cenourão. Pra colocar ali pertinho dela, olha. Essa aqui é a espuma mais grossa. A de 20 que a gente tava usando é um pouquinho mais fina. Essa é a de 30? Essa aqui 30? É de 30, é. Então, o que eu vou fazer? Eu vou desbastar aqui e vou arredondar uma das pontas. Aqui pra baixo, eu já vou tirar bem, deixando ela bem pontuda no final, tá? Ó. Esse que é um cenourão, hein? Essa cenoura ia combinar com o Chicão. Grande Chicão. É. Então, agora vamos encapar com a meia laranja. Pode ser tanto a lisa como a buclê, tá? Então, eu tô aqui com a meia. Vou esticar essa meia. E eu vou encapar sempre pensando aonde esconder o excesso. Deixa eu arrumar aqui, porque não ficou tão bom. Aqui, então, nós vamos encapar da ponta pra cima, olha. Porque é onde eu escondo a linha mágica e onde eu vou colar a meia buclê verde, como se fosse a folhinha. Pronto, ó. Aí, amarra aqui com a linha. Agora, eu vou cortar. Olha lá como que ficou. Muito prático, né, gente? Então, agora vamos para a folhinha. Eu também quero explicar uma parte bem simples que eu trabalho com a meia buclê. Olha, nós temos vários tons de verde, né? Então, você vai cortar mais ou menos do comprimento que você acha que vai combinar, que vai ter uma proporção legal, né? E aqui você vai cortando, assim, várias tirinhas. E eu tô com a meia dupla, tá vendo? Que é pra facilitar a minha vida. Acho que já deu, viu? Agora, na hora de colar, você vai passar uma cola quente aqui em volta, vai segurar e você vai colando. Olha como que ela mesmo vai se sustentando e vai dando o detalhezinho da folha, tá bom? Então, agora eu vou colar essa parte aqui. Acho que até isso aqui vai dar, eu cortei até muito. A meia buclê, ela tem o lado direito, né? Então, você vai observando, vai passando cola. E é só envolver. E a cenourinha já vai estar pronta. Eu vou dar assim pelo menos umas duas voltas para ficar bem verdinho. Pronto. Ah lá, a cenourinha já tá pronta. Ótimo.
Então, vocês podem fazer miniaturas, aquelas cenourinhas pequenininhas, com lindas para você colocar aqui, para decorar os saquinhos, né? Outra ideia muito legal, você pode fazer só rostinhos, os rostinhos dos coelhinhos, você pode aplicar, colar no saco, na sacolinha. Pode dar isso como ímã de geladeira. Que mais? Deixa eu ver que ideias. Como ímã fica legal mesmo. Fica, né? Colar na caixinha, igual eu fiz aqui na caixa de leite, né? Fica uma gracinha, ó. Tá? Então, vamos lá agora colar tudo. Agora é a parte boa. Dependendo do ponto de vista, é a parte boa, né? Não, a parte boa é comer o chocolatinho. Ah, tem essa, né? É. A não ser que tu dê de presente, daí... Vai ser a criança que vai comer tudo. É, vai comer tudo e ainda vai adorar. Eu ia ser uma criança feliz se eu ganhasse um desse. Já pensou? Que delícia? Vocês também podem utilizar a cesta, né? Pega uma cestinha dessas redondinhas, de repente vocês têm cesta em casa ou pote. Aí você faz só o bracinho, cola as perninhas e põe o rosto. É uma ideia ótima também, viu? Aqui, o cabeção. Nenhuma dúvida? Porque nós estamos aqui acabando e eu quero ainda dar tempo de explicar como que eu fiz essa tiara. Tá tudo bem? Aí, ó, acabamos de receber uma mensagem. Sim. Estrelinha Preciosa diz que ela é designer de amigurumis. Uau. E cliente do Armarinho Ivo. Que legal. Sempre bom aprender novas técnicas, pois serve de inspiração para outras artes. Parabéns, a live está ótima. Muito bom, obrigada, viu? Tenho certeza que você deve fazer trabalhos belíssimos, muito criativos. Eu que dou os parabéns. Cada um nasce com uma habilidade, né? Eu adoro aprender, sempre estou aprendendo novidades, ideias novas. E aqui eu vou colocar uma gravatinha dessas daqui da Oriental, que eu achei tão fofinha. Eles têm uma linha de aplique muito legal. E também ela segura aqui para ficar mais firme, viu? Então, vocês podem colocar a gravatinha também, que além de dar um charme, dá uma seguradinha. Pode fazer com fita... Como vocês quiserem. Eu já quero prontinho, porque aí vai rápido na live. Já, já, minha coelhinha vai estar, ó, saltitando por aí. Pra quem será que vai essa, hein? Já sei! Poderia sortear, levar lá no café da manhã que vocês fazem. Ah, é uma boa, né? Também. A gente pode fazer... Vamos fazer isso? Vamos fazer alguma coisa de Páscoa pra eles? A gente poderia, né? A gente pode falar com a minha mãe, certinho. Aham, tá bom. Ela pode dar até uma ajuda pra senhora. Com certeza. Aí a gente faz e vamos ver se a gente consegue comprar alguns chocolates pra colocar, né? Nossa, ia ser muito maravilhoso se a gente conseguisse. Ah, é verdade. Vamos sim. E aí, olha só... Ela já está pronta com a cenourona dela aqui, que eu vou colar aqui também. E essa já tem um destino, hein? Ai, ai, ai. Essa daqui já tem um destino, é um trabalho social muito lindo que a família do Pedrinho faz todos os dias de manhã. Vocês acordam bem cedo, né? De madrugada, né? 5 horas. 5 horas da manhã, para fazer os cafés da manhã das pessoas que não têm, assim, condição... E vão lá entregar. É maravilhoso isso, né? Se todas as pessoas fossem assim como eles, né? Eu admiro demais, viu? Dou uns parabéns realmente aí pra família toda tua, viu? Muito obrigado. Olha lá. Pronto, a ideia foi dada. Espero que vocês gostem. Agora eu vou começar a mostrar algumas ideias pro povo fazer. Eu adoro essa daqui. Olha que coisinha mais fofa essa. São vários fuxicos, então, de repente, você tem sobras de tecido, sobras de meia buclê. Aqui tem misturado meia brilho com a meia buclê. E aí, eu fiz uma coelhinha muito fofinha que pode segurar um chocolate aqui, tá? Gente, eu ainda não comprei chocolate nenhum.
Mas aqui você pode colocar um chocolate que vai ficar uma graça, tá? Outra ideia que eu quero dar também, que você vai fazer, como a Dona Ivone fez para mim, ela é um amor de pessoa. Ela usou todos os palitos, montou esse vasinho. E aí, com apenas fibra acrílica, que eu vou fazer um aqui para vocês, vocês vão decorar a sala de vocês com vários ovinhos feitos de meinha. Olha, é só você pegar fibra acrílica, pega meia buclê, Ah, encapa aqui. Balu. Obrigado pelo elogio, Balu. Oi, Balu! Ó, gente, vocês têm um convite muito legal hoje. Eu tô esperando vocês às 5 horas, hein, no Instagram Oriental. Quero que vocês assistam para ver novas ideias também, tá? A E assim. Lucimar também mandou uma mensagem aqui agradecendo. Ah, valeu, Lucimar, obrigado. Legal, né, gente? Muito bom a gente conhecer as pessoas, né? Olha só que graça, é só isso. Aí você pega o arame de base, pega dois arame base número 20, encapa com a fita floral e você cola. Olha que graça que fica, né? Já colore a sua mesa, porque vai ser muito bom pra gente estar aí alegrando aí a nossa Páscoa, tá? Bom, agora deixa eu dar uma dica da minha tiara. Olha aqui a minha tiara, deixa eu colocar ela na posição, ó. Essa tiara aqui eu já vou ter que ensinar numa live prometida, sabe? Mas como eu sei que às vezes nem sempre as pessoas assistem as lives, né? Às vezes não dá tempo, então eu vou dar uma dica aqui de como faz, tá bom? Vou pegar o arame ativo que tá aqui atrás, vê se você consegue, olha, esse arame prata que tá aí. Isso. Esse arame tem na cor prata, tem na cor dourada, ele é mais grosso, tá? Então ele vai sustentar fazer uma argola grande que é a orelha. Então eu pego aqui o arame Articlin da Oriental, você vai ver que tem lá nas lojas, né? E aí você vai modelar como se fosse uma orelha. Ó, modela, porque no tubo não vai dar. Tá? E aqui você vai torcer. Deixa eu ver que horas são. Já tá quase na hora. Eu não vou conseguir montar, A mas eu vou gente te dar uma tem dica. 5 minutos ainda. É, então. Mas eu vou te dar uma dica e assistam aí as nossas lives, acompanhando as nossas redes para saber onde vai ter live, né, gente? Sempre tem novidade, tá? E aqui você vai encapar com a meia. Vou encapar uma só, tá, pessoal? E vou dar uma explicada. Prometo fazer um vídeo rápido de como faz, porque tenho certeza que todo mundo vai querer. Olha, encapei. Tô fazendo com a meia buclê, viu? 5 minutos, Magda, corre! Corre! Só para explicar. Não, Cinco. dá tempo ainda. Dá Hã? tempo. Ó. Aí aqui o que eu fiz, tá? Eu vou pegar esse arame, eu amarrei com a linha mais um pouquinho mais. Na verdade, eu deixei o arame um pouquinho mais comprido, hein, gente? Amarro bem aqui embaixo. Aí vamos supor aqui, eu tô com a tiara aqui, né? Aí eu vou pegar e vou fazer isso aqui com o arame, ó. Ele fica totalmente de lado. Então, quando eu colar, eu vou posicionar assim, ó. E a outra aqui também. O arame vai ficar de lado, entendeu? Esse que é o segredinho aqui. Aí aqui você vai enrolar o arame, tá? Aí você vai colocar pompons, você vai trabalhar com as lonitas. E olha como ficou lindo, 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 né? Esses daqui eu usei o pompom da Oriental, que eu posso estar colando um por um coloridinho. Tem um pomponzinho por metro também, que já dá um detalhe. Você pode colocar um laço, né? Bem bonito aqui na frente. Nós temos os nossos moldes de laços no armarinho Ivo. Então, você compra e você vai produzir os laços para colocar aqui, tá? Eu não sabia que vocês iam gostar tanto da tiara,
Não trouxe os materiais aqui para mostrar para você, mas na próxima aula eu vou estar aí, sempre dando ideias e novidades, tá bom? Vocês gostaram? Dão um joinha aí, uns coraçõezinhos pra gente, porque nós temos que desmontar tudo isso aqui e montar um outro, uma outra live que vai ser muito legal da Oriental Meia de Sedem, tá? Quero desejar aí um bom dia para vocês, uma boa tarde. Se eu não encontrar com vocês aí, Recife, no Brasil, um beijão para vocês. Até a próxima, tá? Fiquem todos com Deus e muito obrigada de estarem aqui conosco. Obrigado, gente. Isso aí. Então, tchau. Tchau, gente. Tchau.